Eu vim iniciar um vlog de leitura de livros de suspense, de thrillers. Na verdade, eu vou ler livros um pouquinho mais curtos, que são aí as novelas, os contos. Eu não tenho muito costume de me aventurar nesse gênero, mas é um gênero que eu tenho sentido vontade de ler ultimamente, vendo as pessoas falando. Eu tenho sentido vontade de ler esses livros que trazem esse leve medinho, essa sensação de suspense mesmo enquanto está lendo, sabe? Então eu acho que vai ser um vlog bem legal, porque como são livros curtos, os que eu vou ler e vocês vão sabendo quais são ao longo do vlog e das minhas impressões lendo. Acho que você leituras legais e podem trazer coisas que eu não estava esperando encontrar nesses livros. Eu tô muito empolgado para esse vlog e o primeiro livro dele, eu já comecei a ler, que é o Apague as Luzes ao Anoitecer. Esse livro, ele é uma novela da Tati Durans e muito obrigado, Tati, por confiar no meu trabalho patrocinando esse vídeo. Gente, a capa dessa novela é muito linda, né? Esse desenho foi o que a Tati passou para ilustradora e olha o Resultado que ela teve. E pelo que eu comecei a ler essa história, a capa tem tudo a ver. E assim, eu, como designer gráfico, acho que essas cores combinam muito, ficam muito lindas juntas, e eu gosto também como o título tá escrito, sabe? Porque parece que ele tá meio que flutuando ali no rio, sabe? Ah, e uma coisa bem legal é que essa novela da Tati tá disponível no Kingdom Unlimited. Então, se você aproveitou aí a semana do consumidor e conseguiu assinar o Kingdom Unlimited, ou se já assina, né, fica super fácil de ler, e ele também tá disponível pra compra em e-book. Até tá disponível físico também, mas Aí é naquele sistema da Amazon, sabe? Que é sob demanda. Enfim, alguns autores fazem isso e é uma forma de você ter também a edição física. Então, por que que eu quis ler esse suspense? Eu conheço a Tati já há muito tempo, porque além de ela ser escritora, ela também é booktuber, ela tem um canal no YouTube que, inclusive, é maravilhoso. Eu vou deixar ali em cima nos cards para vocês poderem acessar o canal dela e conhecerem. Ela tem um gosto literário bem parecido com o meu, ela lê bastante fantasia. Enfim, e eu já li vários livros da Tati, eu já li livros de fantasia dela, já li livros de ficção científica, romance de época e ela tá aí para finalizar uma trilogia dela que é a trilogia ArcanTats que é uma trilogia de fantasia e gente é uma trilogia que eu gosto muito mas enfim comecei eu a ler a novela Apague as luzes ao anoitecer e gente eu já posso dizer que desde o começo eu amei a ambientação a gente tem a nossa protagonista a Gabriela que ela mora nos Estados Unidos ela era casada com o Michael e eles moravam numa cidadezinha ali que se chama Death Harbor e assim a protagonista a Gabi ela é uma mulher negra morando nos Estados Unidos então ela é uma Imigrante e negra. Isso faz com que as pessoas da cidade não sejam lá muito receptivas a ela. E também porque as pessoas da cidade estão parecendo bem assim estranhas desde o começo do livro. essa cidade tem alguma coisa, algum mistério, porque eles têm um toque de recolher. Por isso que o nome do livro é Apague as Luzes ao anoitecer. E depois desse toque de recolher, nada funciona na cidade. E logo no começo, agora da história, a gente fica sabendo que o Michael, que era o marido da Gabi, ele acabou falecendo. Na verdade, ele desapareceu e todos acreditam que ele faleceu. E depois disso também, uma outra pessoa ali da cidade, um outro cara, também desapareceu. E essa cidade tem um rio próximo e tem um pântano, que dá pra ver ali pela capa do livro o estilo, né, que é pântano e tal, e no início dos capítulos também, na diagramação dá pra ver o pântano com várias árvores e quando o Michael morreu, a Gabi começou a trabalhar no lugar dele, com o trabalho dele que era fazer tour ali pelo pântano de barco, sabe, eles vão de barco andando pelo pântano e tal, para os turistas conhecerem a paisagem ali, conhecerem o lugar e tem uma lenda que lá numa parte do, do pântano tem, parece que uma cabana, que Viveu uma bruxa lá, enfim, não sei qual a ligação disso com a história, mas o livro tá iniciando com um grupo de pessoas ali, de turistas que a Gabi tá levando para esse passeio. E eles vão para uma parte ali desse. Pântano e tal, depois chegam na cidade para almoçar. Ela leva esses clientes dela para serem clientes do pessoal ali que mora perto do, do rio ali, né, do porto dessa parte da cidade, porque é uma cidade portuária, pelo que eu entendi até agora, para eles almoçarem ali, enfim. E aí até eles falam que ah, de repente eles podiam jantar e tal, mas ela disse que não, que não tem como porque à noite a cidade tem um toque de recolher, fica tudo fechado, acho que é a partir das sete, se eu não me engano. E ela tem alguns amigos na cidade, apesar da cidade não ser lá muito receptiva, mas ela ainda tem alguns amigos. Ela namorava, parece, um, um cara que se chama Dylan. E assim, eu senti algumas coisinhas em relação à irmã do Dylan. E eu sei que esse livro tem romance sáfico, então eu imagino que talvez tenha alguma coisa aí relacionada a ela e a Gabi. Vamos ver como é que vai ser mais pra frente. Mas eu posso dizer para vocês que o que eu tô mais gostando na história até agora é a ambientação a forma como a Tati consegue descrever essa viagem do pântano ali, as coisas dentro do barco, sabe? Você consegue se localizar muito bem na história. E assim, a história tem pouco mais de 100 páginas. Então, eu tô achando muito incrível o quanto a Tati está conseguindo ambientar essa história. É muito legal porque a gente consegue se sentir dentro do pântano ali com aquelas árvores, aquela cidade meio estranha, aquela coisa meio nublada, névoa. Eu consigo sentir, assim, o que os personagens estão sentindo ali dentro, sabe? E um dos meninos ali dos turistas é um fotógrafo. Então, a Tati consegue descrever esse lugar também através das fotos que esse menino tá tirando. A ambientação da história, pra mim, já tá 10 de 10. Eu tô, tô adorando essa parte. E eu vou ler no escuro. Antes de dormir, só com a tela do e-reader ligada, do, do meu cobo, que eu não tenho mais Kindle, enfim, <laughs> porque eu quero ver se vai me dar um pouquinho de medo, não sei, essa coisa desse suspense, se eu vou ficar aflito lendo. Como eu falei, o livro tem um pouco mais de 100 páginas, então eu acho que quando eu pegar para ler de novo agora, é provável que eu já termine. Vamos ver como é que vai ser, tô empolgado para saber o que, que tem aí de mistério nessa cidade, o que, que vai acontecer, por que essas pessoas desapareceram, né, se elas morreram mesmo. É possível que a Gabi e os turistas descubram alguma coisa durante. Durante esse passeio, né? Ali no pântano, enfim, vamos ver como é que vai ser. E eu já sei qual vai ser a próxima história que eu vou ler também depois da Tati, e tô decidindo ainda algumas outras. Que eu acho que eu vou ler ao todo umas quatro histórias, talvez, se der tempo. Mas assim, já posso dizer que o começo dessa história tá sendo muito legal. Já tô bem empolgado para saber o que que vai vir aí, o porquê desse toque de recolher da cidade e por que que esse pessoal tá desaparecendo e o que, que tá acontecendo com ele. Já tô intrigado. Gente, vocês acreditam? Que Essa novela da Tati Durans me deu medo. Eu terminei a leitura e, infelizmente, é bem curtinho porque eu queria mais, mais gente, teve um momento que me deu um medinho, assim, tipo, não aquele medo e tal, mas me deu uma sensação de medinho. No outro take, eu tinha falado para vocês que a protagonista a Gabriela tava fazendo o tour ali pelo pântano, aquele passeio com os turistas. Como que a história acontece a partir daí então, né? Falando de uma forma que não vá comprometer a sua experiência lendo essa história, porque. Ela é bem curtinha, né? Mas tem um acontecimento durante esse passeio, e esse acontecimento faz com que eles tenham que ir para Death Harbor e tá quase anoitecendo. Então tá quase no toque de recolher quando eles chegam lá. E aí já tá tudo fechado, assim, e é muito louco porque nem as luzes de dentro das casas, dos estabelecimentos ali ficam ligadas, sabe? É tudo escuro, tudo num breu. E eu fiquei pensando, meu Deus, será que tem alguém na cidade? Será que o pessoal sai da cidade à noite? O que, que será que acontece? E tá tudo muito escuro. E aí eles precisam de ajuda ali, encontrar o pessoal da cidade. O grupo dos adolescentes ali, que são os turistas. Eles ficam muito preocupados com aquilo ali. Estão querendo saber o que, que tá acontecendo, né? O que que acontece nessa cidade? E aí, lembra que eu falei que um deles era fotógrafo? Gente, aí veio a cena que me deu um pequeno medinho, porque ele liga o flash da máquina e tira uma foto da cidade. Quando ele tira a foto da cidade com o flash, tem alguma coisa lá na cidade, na rua, alguma coisa muito grande. Gente, eu levei um cagaço quando eu li essa parte, meu Deus. Eu fiquei, gente, era isso que eu tava esperando em livro de suspense, né? Em história de thriller aí. É isso que eu tava querendo receber nessa história. E a partir daí as coisas começam a acontecer muito rápido, muitas coisas. Nossa, eles descobrem porque. Do toque de recolher. E aí, a gente tem os personagens da cidade participando da história com um papel mais específico, um papel mais importante, assim. Inclusive, tem um personagem ali que eu odiei. Gente do céu, como eu odiei aquele homem. Porque, dos adolescentes ali, um deles é um casal gay. E esse homem aí é extremamente homofóbico. Ai que ódio que me deu dele! Esse cara é um dos personagens que faz com que a história ande. E também, a irmã do cara que a Gabriela namorava, né? Porque, sim, temos aí. Romance sáfico, como eu imaginei. Gente, eu adorei. A partir daí, com o envolvimento dos personagens, a história fica assim de tirar o fôlego. É aquela correria, aquela coisa louca. Eu não conseguia parar de ler, gente. Eu li completamente no escuro, assim. Só o meu cobo ali ligado, tudo no escuro. Meu Deus, nossa. Se você tá procurando uma história de suspense que vai te trazer respostas no final, que você vai ficar satisfeito com a explicação dos acontecimentos e tal. Gente, sério talvez por ser uma história curta, não sei, mas a gente fica envolvido durante toda a leitura. E a escrita da Tati tá muito diferente dos outros livros. Como eu falei para vocês, eu li dela ficção científica, fantasia e tal, romances de época, mas esse suspense, né, que tem uma pitadinha de terror aí, eu nunca tinha lido dela e é muito legal saber como a escrita dela mudou para que se encaixasse nessa história, como a escrita dela tá combinando com essa história, sabe? A protagonista consegue passar bem o que eles estão sentindo naqueles momentos ali e durante essas partes aí do livro, a partir Momento que eles descobrem o motivo do toque de recolher, tem bastante ação, tem sangue, tem uma cena que o personagem se machuca, gente, que eu fiquei muito agoniado, meu Deus, porque eu fiquei me imaginando machucado daquele jeito, e aí, meu, nossa, enfim, gente, dali pro final é muito bom. A Tati conseguiu entregar a romance de uma forma levezinha, de uma forma assim que coube na história. Ela trouxe esses personagens da cidade que cada um tem um papel ali bem importante, sabe? E como eu falei no outro take para vocês, para mim a melhor coisa dessa história é a ambientação, porque a Tati consegue colocar a gente ali dentro, sabe? Parece que ela pega o leitor assim, ó, e coloca ali, ó, no cenário dela e a gente fica vivendo aquilo ali. Nossa, por causa desse negócio do toque de recolher, gente, devo dizer que quando estou no silêncio aqui do meu quarto, escuto o um barulho na rua, me dá aquele negocinho, sabe? Mas assim, quem tem medo, não se preocupa, não é de dar medo assim, mas daquela aquela coisinha assim, sabe? Bom, é uma história que eu realmente gostei muito, gostei muito de ter lido. Eu só queria que ela fosse um pouquinho maior, né, tivesse um pouquinho mais de páginas. E tem um personagem que eu fiquei esperando um pouco mais dele, sabe? No sentido de que ele traz grandes motivações para a história, né? Faz com que a roda da história gire. E eu fiquei esperando aquela coisa meio didática, toda explicadinha, mastigadinha, sabe? Porque eu sou um leitor preguiçoso, então eu fiquei esperando mais daquilo. Mas nossa, foi uma história que eu gostei muito de ler. Tati, Muito obrigado. Mais uma vez por patrocinar esse vídeo, confiar no meu trabalho. Foi mais uma experiência maravilhosa, além de uma história da Tati. E desde que eu terminei, eu tô pensando assim nos personagens, na história, sabe? Fico bolando outros tipos de teoria por conta da explicação do toque de recolher. Eu fiquei pensando em outras possibilidades que pudessem ter. De repente, até num possível spin-off, numa história que fosse um prequel, porque tem uma motivação pro toque de recolher, né? E isso aconteceu a partir de um fato ali na cidade. eu fiquei desejando saber como que foi na época que aconteceu esse fato, sabe? Enfim, gente, essa é a minha forma de contar para vocês que eu adorei essa leitura, que eu indico bastante para vocês. Aproveitem que tá no Kingdom Unlimited, mas também o um e-book bem baratinho para comprar. E assim, agora eu quero que a Tide escreva mais thriller, sabe? Porque eu já vi que é uma coisa que eu gosto. E uma coisa que eu posso dizer para vocês é que essa novela não é assim 100% pé no chão no sentido de um suspense de realidade, assim, ele traz um pouquinho para parte sobrenatural, sabe? E como eu adoro coisas sobrenaturais e fantasia, né? É óbvio que eu amei isso. Mas agora, gente, agora eu vou ler O Adulto da Gillian Flynn. Eu nunca li nada dessa autora. Ela é uma autora que só publica suspense, se eu não me engano. E esse livro, O Adulto, ele é na verdade um conto, digamos assim, porque ele tem 50 e poucas páginas só. Então, provavelmente, quando eu pegar ele para ler, eu já vou ler ele inteiro. E assim, eu não sei absolutamente nada da história, eu nem conhecia esse livro, eu conhecia só esses outros que eu mencionei para vocês, mas eu tinha pedido lá no Instagram indicação de novelas, contos ali de até umas 150 páginas para vocês me indicarem que fossem de suspense e escrito por mulheres. Porque como eu queria lembrar vocês, né, nesse mês de março, mês da mulher, eu tô lendo só livros escritos por mulheres. A grande maioria dos livros que eu leio são Escritos por mulheres já o ano inteiro ali, mas esse mês eu quis dedicar exclusivamente a ler Mulheres. Então, no próximo take, eu venho aí falar para vocês sobre essa minha leitura da Gillian Flynn, ver se a minha primeira experiência com ela vai ser legal, se eu vou gostar. E como eu falei para vocês, eu realmente não sei absolutamente nada sobre essa história. Pessoal, eu fiz a leitura da segunda história de suspense para esse vlog, que foi o adulto da Gillian Flynn. E é uma história tão curtinha que eu acho que ela... Deve ser até considerada um conto, talvez. Ela tem 60 e poucas páginas. E assim como todas as histórias dessa autora, também tem uma capa bem simples, assim, só com alguns elementos ali. O nome dela é a capa toda preta. E assim, eu nunca tinha lido nada dessa autora, nem Garota Exemplar, nem vi o filme, nem nada. E assim, eu posso falar muito pouco dessa história porque ela é realmente muito curtinha. Mas a gente tem a nossa protagonista, que ela tem um emprego de vidente, e além disso, ela também trabalha ali auxiliando alguns homens da forma mesmo que você está imaginando. E aí vem uma mulher para pedir ajuda para ela no trabalho dela, dividente. De fala que parece que o enteado dela tá possuído, enfim, que ela só queria que as coisas voltassem ao normal na casa dela com o marido. E essa protagonista, ela desde jovem sempre foi aplicando golpes nas pessoas. Ela aprendeu com a mãe dela e tal. Aí chega um momento que ela vai na casa dessa mulher para tentar purificar os ambientes lá, enfim, fazer o trabalho dela ali. E a gente também conhece o tal do enteado. E aí o grande ponto da história é? Será que o garoto o enteado ele é uma pessoa ruim mesmo? Ele tá sei lá, com encosto, alguma coisa assim? Ele mesmo questiona a protagonista e aí a gente chega num ponto da história que a gente fica ok, mas quem que tá falando a verdade? O que realmente está acontecendo ali? E simplesmente a autora termina a história. Sem final. Assim, ela fez toda uma introdução ali para chamar a atenção da gente, falando da infância e da adolescência da protagonista, como a mãe dela fazia para aplicar os golpes e tudo mais, que a mãe dela era preguiçosa, que não gostava de trabalhar, e aí pedia esmola. Enfim, ela perdeu bastante tempo ali, bastante páginas, escrevendo sobre esse começo que não leva a nada exatamente só para dizer que a protagonista ela aplica golpes ali. E eu achei. Isso meio sem sentido, assim, não, não acrescentou muito. Parece que ela quis dar uma chocada ali com esse serviço sexual que a protagonista faz, sabe? Até escrevendo com umas palavras, assim, meio esdrúxulas. Umas palavras meio <laughs> não muito bonitas. E o que eu achei um pouco desnecessário, assim. Mas uma coisa que eu gostei muito foi a atmosfera que a gente tem dentro da casa dessa mulher que foi procurar os serviços da protagonista, né? A gente tem algumas cenas ali que acabam sendo um pouco assustadoras. Até, e isso foi bem interessante. Assim, tem uma cena relacionada a um animal, mas não é nada muito pesado nem nada gráfico. E aí, nessa própria casa, onde a protagonista tá ali para tentar limpar as coisas, né? Apesar de que ela mesma não acredita que ela vá conseguir, porque né? Ela é uma charlatã, aplica golpes. Mas ela encontra algumas pistas ali que ela fica se perguntando se o menino mesmo tá falando a verdade, ou se é a mulher, ou se os dois estão com o um complô, será o que que tá acontecendo? Mas a gente realmente. Termina a história sem saber. Um negócio meio de bom um casmurro, sabe? Traiu ou não traiu? Então assim. Eu achei que o conto tem uma atmosfera legal, traz uma coisa interessante, essa questão desse mistério e desse suspense pra gente tentar entender o porquê das coisas ali, quem que tá correto, quem que tá mentindo, se eles estão juntos nessa ou não, e toda essa questão da casa em si, dos cômodos que a protagonista visita e como que ela se sente assustada e amedrontada ali. Essas partes foram bem legais e a própria escrita da autora, que eu não conhecia, né? eu achei que é uma escrita tranquila de ler e que ela consegue colocar a gente facilmente ali na história, porque eu consegui conseguir ficar bem engajado em um adulto desde o começo, assim, eu consegui realmente entrar na história. Então, com poucas páginas, ela conseguiu construir um ambiente, construir uma história, uma situação ali. E assim, a gente lendo sabe que é proposital ter esse final. Totalmente aberto, para gente ficar se perguntando, terminar a história se perguntando quem que era a vítima, quem que estava certo, quem que estava errado. Então, assim, foi uma experiência interessante de ler. Mas ao mesmo tempo eu acho que eu preciso ler um livro, né, um, um romance da autora ali, pra poder ter uma impressão mais elaborada, assim para poder ter uma opinião melhor. Mas assim, eu admiro o que ela construiu em tão poucas páginas, mas acho que ela poderia ter aproveitado um pouquinho melhor. E eu acho também que, para uma história tão curtinha, esse final tão aberto, talvez não funcione tão bem se bem que se fosse uma história grande, né, um livro mesmo, talvez eu ficasse mais frustrado ainda por ler, ler muitas páginas e aí depois ter um final totalmente aberto, ler todas aquelas páginas esperando resposta e não ter respostas no final. Então quem sabe é, sendo um conto, né, uma história curta, acredito que talvez tenha sido melhor então tá vendo como eu, eu fiquei confuso com isso gente e agora gente a próxima história que eu vou ler que eu vou voltar aqui no próximo take pra falar para vocês é de uma autora até bem conhecida de suspense ela traz thrillers mais adolescentes e tal eu vou ler dela também uma história curta uma novela e se eu gostar quem sabe mais para frente eu leia esses livros dela que são mais jovem adultos né quem sabe vamos ver a gente vai descobrindo no decorrer desse vlog Pessoal, vim falar então da última história que eu li para esse vlog, que foi uma história um pouquinho maior, é realmente uma novela, ela é quase do tamanho da novela da Tati. Esse tem, eu acho que umas 140, 160 páginas por aí, que é Jogo Fatal, da Holly Jackson, esse livro... Ele é um prelúdio da série da autora, que é a Manual de A para boas garotas. Evitando falar certas palavras aqui no vídeo, né, porque a gente não sabe como é que o YouTube se comporta, porque qualquer coisinha já é motivo para não entregar os vídeos, né? Nessa novela, prelúdio aí a gente conhece os personagens dessa série principal, só que eu percebi que eu não deveria ter lido ele antes de ter lido pelo menos o primeiro livro dessa série porque eu não conhecia muito bem os personagens assim mesmo eles passando antes da série sendo realmente um prelúdio sabe mas eu deveria ter lido na ordem de publicação que inclusive foi uma dica aí que o GF me deu que eu deveria ter pensado antes assim como vários outros autores eu leio na ordem de publicação né Holly Black Cassandra Clare enfim e aí o que é essa história a gente tem alguns amigos ali que eles terminaram o ensino médio parece e antes deles irem cada um para um lado né para irem para faculdades eles fazem uma última reunião juntos onde eles vão jogar um jogo ali que eles compraram que tem umas fichas e tal. E esse jogo é um jogo para tentar descobrir um assassinato, onde cada um dos amigos ali vão ser personagens desse jogo. Então é como se eles estivessem jogando uma espécie de RPG ali de mistério, sabe? E assim, a escrita da autora é bem gostosinha. A história inteira se passa ali dentro da casa e a gente tem vários momentos de suspense, de tensão, porque os amigos ali, eles entram bem no personagem do jogo que eles estão jogando. E eles levam bem a sério, assim. Então isso é, é bem legal, porque eles estão bem entretidos no jogo e a gente fica no ambiente só ali dentro da casa. De um deles onde eles estão jogando. E a gente fica tentando descobrir ali com eles quem que é o assassino do jogo, ali, enfim, né? Acabei falando a palavra agora, mas. Dance. E é bem legal isso, porque a gente vive momentos de suspense ali junto com ele, sabe? Buscando as pistas, tem pistas espalhadas pela casa, enfim, bem legal assim. Só que esse livro foi meio que aquele negócio do olha a cobra, é mentira, sabe? Porque toda vez que um capítulo terminava ali no negócio, tipo, tal coisa acontece, ou alguém do grupo deles gritou, ou sei lá, a luz se apagou, uma coisa explodiu, alguém tá gritando, eles veem sangue, toda vez ali, toda vez, era um alarme falso. Vou dar um exemplo bem bobo não foi algo que aconteceu na história, mas por exemplo a protagonista narrando, tipo, ai, eu ouço um grito ensurdecedor, não sei o que, e aí termina o capítulo, a gente fica meu Deus, o que, que será que aconteceu? Aí no outro capítulo era, sei lá, alguém pisou no pé da outra pessoa sabe, é umas coisas assim que traz aquela expectativa pra gente e depois frustra assim, então eu fiquei meio, hum... eu acho até que eu dei três estrelas e meia para essa história, né, pra esse conto e essa novela, eu achei interessante, achei legal e eu fiquei com vontade de ler essa série do manual aí, da autora, pra ver se eu vou curtir, sabe, porque aí Parece que é uma investigação real. E tem um cara ali da cidade deles que parece que foi acusado de. A, a, a namorada, sabe? E aí, quando terminam um o jogo, ela fica pensando se realmente foi isso mesmo que aconteceu, se não foi outra coisa, sabe? Será que o cara era culpado mesmo? Será que foi outra pessoa? Então, já dá aí realmente um prelúdio, né? Já dá uma, uma basezinha aí do que vai vir nos próximos livros. Então, eu acredito que a protagonista vá investigar esse assassinato real, né? Que aconteceu na cidade dela. Não sei. Mas eu fiquei interessado, fiquei interessado em ler. Então, gente, esse foi o nosso vlog aqui de suspenses, trazendo histórias curtas de suspense pra. Para vocês, é um gênero que eu não tenho tanto costume de ler, mas que principalmente suspenses que trazem um pouquinho ali do sobrenatural são os que eu mais gosto porque eu já encontrei em outros livros, né, histórias aí, cenas de, de suspense e cenas de sobrenatural que eu curto bastante. Não se esqueçam de ir lá conferir no Kindle Unlimited, na Amazon, enfim, Pague as Luzes ao Anoitecer, que é um suspense sobrenatural que traz romance sáfico espero que vocês gostem assim tanto quanto eu, porque a Tati é ótima e eu amo a escrita dela, então vão lá conhecer, o link tá ali embaixo na descrição. E eu não lembro se eu já falei nesse vlog, mas se vocês não conhecem o canal do Tati, porque ela também é booktuber, vou deixar aqui em cima nos cards o link para vocês irem lá conhecer o canal. E se vocês gostaram desse vlog, não se esqueçam, por favor, cliquem em gostei ali embaixo, se inscrevam no canal e ativem o sininho. Muito importante que vocês ativem o sininho para receber as notificações, gente. Por favor, não se esqueçam para continuar acompanhando as minhas leituras aí mais em tempo real. Me sigam nas minhas redes sociais, todas elas são @luckyfictions. E também se vocês quiserem indicar aqui nos comentários suspensos suspense que vocês acham que eu vou gostar, de repente com sobrenatural, com fantasia, ou pode ser sem também. Que por algum motivo vocês acham que eu vou curtir, deixa aí embaixo pra eu fazer uma lista bem legal de indicações pro pessoal. Mas assim, por favor, uns suspensos um pouquinho mais leves, tá? Porque eu não tô muito acostumado. Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que a gente se veja no próximo. Tchau!